E não tem mais nada pra estacar aqui, velho. Nossa, mano. Não tem mais... Ah, vai se ferrar, velho! Que merda é? Que merda é essa, cara? Era meu lenda, mano! Ah, não, velho! Por quê, cara? Por quê? Por quê? Por quê essas coisas acontecem com nós, cara? Por quê, velho? Nós nunca vai catar lenda nesse jogo, velho! Ah, não, mano! Para, onde véio? Para caixar a conta, comprar muitos itens e vários outros recursos, tem aqui reidoscoins.com.br.